Uma operação conjunta entre a Polícia Federal e a Polícia Militar do 10º Comando Regional. Na madrugada de sexta para sábado, policiais da 27ª Companhia de Confresa abordaram o motorista deste caminhão, carregado de ferro velho. Na cabine, foi encontrada 70 tabletes de cocaína e 36 tabletes de maconha, escondida no maleiro e no tanque de combustível falso. Foram encontrados munições calibre 5.56 e calibre .50. No dia seguinte, com o apoio da Força Tática e Corpo de Bombeiros, foi encontrado mais entorpecente e um fuzil calibre 5.56, também escondida na cabine do caminhão. Conseguimos localizar aí aproximadamente mais 50 quilos de entorpecente, entre eles aí sendo maconha, pasta base de cocaína e cloridrato de cocaína. Além dessa droga encontrada, aí, encontramos aí também um fuzil da marca Taurus e calibre 5.56, certo? Que foi localizado aí na cabine do caminhão. Segundo informações aí do próprio motorista, eles iam deslocar para Marabá, no Pará, e ele não falou muito detalhe dessa informação, mas com certeza vai ser investigado aí posteriormente para chegar aí nos autores aí do tráfico, né, nos cabeças, com certeza. Uma ação integrada aí entre a Polícia Militar, Polícia Federal, inteligência do BOPE, inteligência do CR10, conseguimos aí lograr isso nessa apreensão, essa grande quantidade de apreensão de entorpecentes, e não vai parar, nós vamos continuar apreendendo, porque aqui bandido não tem vez. O total de entorpecente apreendido foi mais de 160 quilos entre cocaína e maconha, e que foi entregue para a Polícia Judiciária Civil e a Politec. O motorista, de 44 anos, foi encaminhado à Delegacia Municipal de Confresa.